Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Receita Simples e mais uma receita deliciosa aqui no canal hoje que é pão francês, isso mesmo, então vamos para a receita. Então vamos iniciar aqui a receita pessoal desse pão francês delicioso, tá? Aqui eu tenho 10 gramas, tá, de fermento biológico seco que eu coloquei aí, ó, em meio quilo de farinha de trigo, tá bom, pessoal? E aqui eu tenho 10 gramas de sal e 5 gramas de açúcar, tá? Eu utilizei mesmo açúcar cristal aí, como vocês podem ver. E agora eu vou estar colocando aí, ó, uma dica para vocês, uma colher de sopa de amido de milho, que é para deixar o nosso pão mais crocante, isso mesmo, tá? Então, agora a gente vai misturar aí, né, os ingredientes secos e vamos estar adicionando a água aos poucos, água bem gelada, tá, pessoal? Eu coloquei a água lá no freezer, né, e deixei ela gelar bastante lá para a gente estar colocando aqui na massa, tá? Aí eu tenho 350 ml, né, de água gelada. E a gente vai adicionando aos poucos aqui, tá? Então, pessoal, na medida que a gente vai colocando a água, a gente coloca toda essa água, a massa vai ficar mole, tá? Aí eu vou mostrar pra vocês como que vai ficar a massa aí, tá bom? Agora, pessoal, já ia me esquecendo aqui de colocar, né, uma colher de sopa cheia, né, de óleo de coco, tá bom? Mas se você não quiser colocar óleo, também pode colocar margarina. E agora é só a gente ir mexendo na massa e colocando o restante da água. Agora que eu já adicionei toda a água, aí como vocês podem ver que a massa ficou mole, é assim mesmo, tá? E agora a gente, aos poucos, vai adicionar aqui, ó, farinha de trigo, tá bom? Para que a nossa massa aí chegue no ponto certo, tá? Até ela parar de grudar nas mãos, né, pessoal? Assim que ela não tiver mais grudando nas mãos, a gente vai sovar ela por 5 minutos, tá? E porque é importante, pessoal, a gente sovar bem essa massa, tá bom? Agora aqui eu vou já começar a sovar ela, né, pessoal? Tá vendo como que ela já tá? Não tá mais grudando nas mãos. Aí, ficou boa demais. E agora é só sovar essa massa. E se você já está gostando dessa receita aqui no canal, não esqueça de deixar aquele like, tá bom? Então, vamos lá! Agora, pessoal, que eu já sovei essa massa aí, a gente vai deixar essa massa, né, descansar aí 5 minutos, tá? A gente vai tampar a massa com um paninho de prato para ela não ressecar, tá bom? Depois que passar, pessoal, a gente vai sovar essa massa por mais 5 minutos, tá bom? Aí, a gente sova bem ela aqui, tá? Agora eu vou estar sovando ela aqui nessa bancada. E depois de estar sovando ela, eu vou deixar ela descansar de novo por mais 5 minutos, tá bom? Depois que eu solvei a massa, né, pessoal, eu deixei ela descansando mais 5 minutos, então aqui está ela depois que ela descansou. E agora eu vou começar a modelar os pães, tá bom?
Então, pessoal, é isso. A gente tem que deixar ela descansar duas vezes aí por 5 minutos e sovando também por 5 minutos, tá bom? Aí, agora, eu vou estar aqui, pessoal, separando aqui a massa, né? Eu vou fazer os pãezinhos com 80 gramas. Então, aqui renderam aí 11 pãezinhos, tá bom, pessoal? 11 pãezinhos de 80 gramas cada um. Então, eu já fiz a divisão aqui, né, de cada massinha aí, pesada, de 80 gramas, né? Aí, agora, eu vou começar a abrir, né, a massa, pessoal, pra gente modelar o pão, tá? Aí, aqui, eu tô abrindo aqui, como eu não tenho rolo, né, eu estou improvisando, isso mesmo. Então, eu tô improvisando aqui e vou abrir, né, essa massa. Tô ajeitando ela aí um pouco nas laterais, né, pessoal, pra ficar tudo igual, certinho, né? E aí, eu vou estar enrolando, vou mostrar pra vocês aí, ó, depois que eu abrir, eu vou começar a enrolar a massa, tá? Aí, pessoal, tem aquele corte em cima do pão francês, né? Só que eu não quis fazer esse corte, tá? Eu resolvi hoje fazer assim, sem o corte, né? Pra me ver como que ia ficar, tá bom? E fica saboroso do mesmo jeito, tá bom? Só não fica aquele pão, é bonito, né, pessoal? Então, mas aí eu decidi fazer assim hoje, tá bom? Aí, vocês podem também tá fazendo no cortezinho, né, com angelete, ou com uma faca, também em cima do pão, tá bom, pessoal? Então, aqui agora eu vou estar abrindo toda a massa, todos os pãezinhos, e já volto aqui pra mostrar pra vocês como que ficou, tá bom? Aí, pessoal, o que que acontece? Nesse tempo que eu estou aqui abrindo a massa, né, eu já deixei o meu forno a lenha lá aquecendo, tá bom? Então, eu já acendo ele lá, deixo ele aquecendo para ele ficar, o forno ficar quente, né, pra tá colocando a massa, tá bom? Então, aqui eu vou abrir todas as massas, né, e eu vou mostrar pra vocês. E é bom também, pessoal, quando vocês... Como eu já mostrei pra vocês ali, a minha forma já tá untada com óleo, né? Untei ela com óleo de coco. Então, à medida que vocês forem aí, ó, fazendo os pãezinhos, é bom, antes de iniciar, já ter a forma untada com óleo pra gente já tá colocando os pães na forma, tá bom? Já enrolei toda a massa e coloquei os pães agora aqui nessa forma, tá? Então, foram três formas e agora eu vou deixar eles crescendo aqui, vou tampar eles com um pano, tá bom? E enquanto isso... né, o forno que está aquecendo, né, eu deixei aqui uma forma com água quente, tá? Então, essa água tá lá, essa água é para ajudar a que o nosso pão a ficar mais crocante, tá bom? Aí, o que que eu vou fazer agora? Eu vou borrifar um tiquinho de água por cima deles, tá vendo? Eu borrifei água por cima dos pães, tá vendo, pessoal? E agora mesmo é só colocar ali no forno pra estar assando, tá bom? Então, lembrando que essa forminha com água que eu coloquei aí no forno, pessoal, ela tem que ficar durante todo o tempo que o pão estiver assando, tá bom? Que esse vapor aí vai ajudar o nosso pão ficar mais crocante, né? Dar umidade aí dentro pro forno, tá bom? Se você for assar no forno elétrico ou no forno a gás, pessoal, então você vai deixar o seu forno aquecer aí por 15 minutos... E você vai colocar os pães, vai deixar eles lá
né? Em 180 graus até eles ficarem douradinhos, tá bom? Olha o fogo aí, pessoal, do fogão a lenha, né? E aqui já está, né? Olha o resultado, pessoal. Esses pães ficaram lindos, né? Além de lindos, também saborosos, tá bom? Tô aqui mostrando para vocês como que eles ficaram, tá bom? Olha aí para vocês verem. Então, se você já gostou dessa receita, né? Deixa aí abaixo nos comentários, tá bom? Então, pessoal, indico vocês a estar fazendo na casa de vocês, porque é bem fácil essa receita, tá bom? E a gente economiza bastante também, né? Então, se você já gostou desse vídeo, tá bom? Não esqueça, né, de deixar aquele like, compartilhar, tá bom? E se você ainda não for inscrito também, te convido aí a se inscrever aqui no nosso canal, tá? Que aí você também vai ativar o sininho das notificações e vai receber a notificação de cada vídeo novo que eu postar aqui no canal, tá bom? Então, eu espero que vocês tenham gostado demais dessa receita, tá bom? E até o próximo vídeo!